Mas sabe o que, que eu tô feliz? O quê? É com a performance desse Warzone aí, hein, Vap? 160 FPS e chegamos na hora da treta, hein? Chegamos na hora da treta. E que tem que vitória hoje? É o laser de alguém, tá aqui na minha esquerda. Ele te viu, será? Acho que não. Atenção, hein? Queremos vitória, hein? 16 mil. 16. É, bom, a Velstorm Go 4070 tá com frame generation ou sem? Sem. Sem frame generation? É, toma ali. HD Ultra com DLSS maior qualidade. Mano, se você botar Full HD, a gente pega mais 160, viu? Não, a placa de vídeo tá limitando aí. É, tá bem equilibrado. Com frame generation aí deve liberar os 200. Aí, ó, 160 FPS no Warzone, sem precisar de frame generation, né? E com a gameplay focada aí do VAP, hein, velho? O VAP tá jogando faz um tempinho já, tá? Desde que a gente tá mostrando o notebook, ele tava jogando já. E falta quantas? Cara. É, 33 pessoas vivas aí, ó. VAP, Warzone é um momento sério da live, tá? Seríssimo. Mas tá rodando super bem, hein, VAP? Normalmente o notebook fica na faixa dos seus 140 FPS, né? O Helios acho que pegou 140 e pouquinho. O 4070? É. E... eu cheguei a ver ele recentemente. Aí, velho. Então a gente tá com uma performance bem boa, hein? Esse deu cagada de cair num mapa mais leve também. E acho que o Helios é o duelo perfeito pra comparar, porque as specs são iguais, né? Praticamente. São iguais, é. São iguais. Ambos têm 7, né? Ambos têm 4070. Ambos têm uma tela quase HD 240 Hz com 500 nits. A diferença é que um é 100% sRGB e o outro é 100% CP3. Mas eles e um são tem G-Sync, né? E o outro não tem. Mas eles são bem, bem parecidos. Falaram pra você tirar o óculos. Tá sentindo confortável com óculos? Hoje sim. É, tá já acostumado? Depois de uma semana, acho que tá um pouco mais acostumado. Aí. Vap tá caçando ali o teu inimigo. Só acho que tá meio vulnerável aí no teto, hein, Vap? Mas quem sou eu, né? Quem sou eu? E bora, Vap, né? Ou seja, esse Abel tem um suco? Gustavo, aparentemente ele tem um pouquinho. Não parece ser um sucão, tipo, não é aquela limonada, tá ligado? Não é aquele suco de melancia, é uma limonada aguada. Ele tem um pouquinho no suco, mais água do que limão, né? É, então... ai, não... ei, ué, não morreu, velho, dessa queda aí? Isso, cara. Ei, mas tô torcendo pra você. Então, na tabela ele vai ficar bonito, velho. Eu acho que na tabela ele vai ficar top 1 em quase todos os jogos. Menos no Cyberpunk. Então, sim, ele tá com um pouquinho do suco, sim. É, tá esquentando um pouquinho também. Mas tá bem forte, velho. Tipo, não decepcionou nas performances, não. Pelo contrário. Tá indo bem. Aqui no Warzone tá indo super bem. E... eu acho que já era algo que a gente esperava, né? É, então. É algo que a gente meio que esperava. Só que, tipo assim, fico feliz ele não ter decepcionado. Porque ele tá bem bom, mano. O Tong Feng com uma construção ok. Eu ainda acho ele meio trambolhão demais. Mas ele tá muito bonito, eu achei que, tipo, pra quem quer um notebook branco, vai gostar muito desse cara. Eu postei aquele vídeo lá, o vídeo curto do unboxing dele, uma galera falou, pô, muito bonito, não sei o que e tal. Porque tá faltando esses notebooks, né, com cores mais ousadas. E de performance não tá decepcionando também. Temperatura na carcaça, você tá jogando Warzone aí, tá de boa, Vap? Ah, aqui tá super de boa. Toma essa aí, então. O WSD principalmente tá bem tranquilo. Ih, Vap, ele escondeu. Escondeu atrás do ferrinho. O Palm Rest, né? A parte de apoio da mão. Nem morno, pra falar real, né? Tá bem de boa. E mesmo o WSD entra muito pouco. Pediram líquido wallpaper do Stormtrooper, cara. Mas aí... cara, pra eu achar esse wallpaper, eu vou ter que pesquisar no Google. Eu acho que é a mesma coisa de vocês também pesquisarem no Google. Wallpaper do Stormtrooper. Achei já aqui, ó. O primeiro. Aí, ó. É o do Pinterest. Joga no Google Lens ali que já resolve, tu, hein? Google Lens? É, pra achar, né? Google Lens, achar. Jogar... é. Cara, até jogar tinha wallpapers melhores aqui do Stormtrooper, viu? Pra pegar. Esse não era exatamente o melhor, melhor. Mas, ó, vou pegar o link aqui pra vocês. Tá aí. Spamado no chat aí pra vocês verem. Então, é isso, né? Falando sobre notebooks Acer, compramos o Helios, então. Em breve, aparecerá por aí. Oxi, do nada apareceu aqui pra me baixar o Opera GX, mano. Da onde que é isso? Tome cuidado com esse Opera aí. Tá tentando me enfiar um Opera GX, mano. Ih,
Agora que descobri que o Stormtroopers é do Star Wars, não é possível, Alex. Não é possível. Alguém bane o Alex, por favor. Alguém bane o Alex, por favor. Agora isso, a gente, cara, tem poucos lançamentos pra esperar, né? A Acer, na verdade, ela simplesmente aparece com lançamentos. Ela é esquisita nessa parte, ela só solta. A gente pode esperar alguns lançamentos da Avell. Talvez ela renove a linha dela, né? Lá fora já tem os... Tipo, meio que a gente consegue prever quais são os lançamentos da Avell, porque lá fora tem a XMG. E o que a XMG lança, a Avell também lança, porque ambos são Tongfeng. Então meio que já dá pra prever. A Lenovo ainda tem o Legion 5 Pro com a 4050 pra vir, e o Legion 5. Pelo menos é o que tá aparecendo lá. A Dell. Vamos ver o que ela vai fazer esse ano, se ela vai vir. É, acho que a Dell, mano, pelo menos o Alienware M16 R2 ela deve trazer, então, não sei quando. Eu acho que esse Alienware vem. Agora eu queria um G15 novo, alguma coisa nova. G16, tipo, mano. G16, cara. Isso, pô, na moral, eu queria um novo de entrada. Pô, eu sei que, tipo assim, é frescura pra muita gente que não, né, tipo... isso é mais relevante pra gente que testa muito notebook. 16 polegadas faz diferença, galera. Quando você pega um notebook de 15 e um notebook de 16 logo em seguida, o 16 parece muito mais moderno, tá ligado? Então, por mim, cara, tinha que ser já o de 16. Trazer G15 de novo, cara, beleza, o G16 ele é mais caro, né? Mas aí talvez, pô, fazer um conjunto aí que encaixe no preço, né? Porque o G16, ele é bem mais moderno que o G15, velho. A tampa dele é de metal. É, então, eu queria, hein? A 14ª geração da Intel tá boa? Tá a mesma coisa que a 13ª, velho. Mudou nada. Não mudou muita coisa, não. Tá com um pouquinho mais de cache. Foi na 12ª, né, cara? A 12ª impressionou muito. Eu fiquei em choque. Tá em choque, Luqueta? Eu tava. Achei que o VAP ia de base agora. Mas... é, então, desde a 12ª não tá fazendo grande diferença. A 14ª tá com mais cache, mas não tá, tipo, nada muito diferente, né? Então, eu não tô muito hypado pra lançamentos que vão ter somente a evolução do processador. Eu queria lançamentos realmente novos, tá ligado? Realmente novos. Com design novo, com, sei lá, mais menor, de repente, pra portabilidade, com telas melhores, tela mini LED que a gente viu aqui no Helios, né? Coisa desse tipo. Meu Deus, o VAP tá muito tenso essa partida! Mano, o VAP tá muito tenso, velho. Tá muito tenso o VAP, vê se ele não chegou perto. Ai, era a última? Era. Já acabou a ressurgência. Putz. Pior não... que eu vi ele descendo, só que ele desceu embaixo de mim. Ó, vai mergulhando, dando mergulho. Ai, cara. Tentou. Pouco, velho. Média de 58 FPS. É, média que menos importa, VAP. Sétimo lugar aí. Hoje não foi o dia da vitória. Mas tá aí. Foi bom pra testar um Warzonezinho, né? Deixa assistindo. Pelo menos deu pra rodar legal. E habilitar um frame generation ainda em código HD. Verdade. Habilita aí. Bom, onde que a gente tava falando? Qual era o nosso assunto mesmo? Eu não lembro também, cara. Então puxa a próxima mensagem. Mano, 200 FPS, viu? Se tava ali atrás, hein? Agora tá em Full HD sem DLSS, só que com frame generation. Ok. Vamos ver quem que vai ganhar. Ó. Quem são os competidores? AfaBull01, outro não sei, mas é o que vai ganhar, provavelmente. Tom ganhou de Tom Fim! Toma, então, coronhada na cara, né? Aí, velho, Warzone testado. Fiz a votação aí pra vocês decidirem qual que vai ser o próximo jogo, já que o VAP não ganhou. Entre CS2 e Rainbow Six Siege, vai retestar Cyberpunk? Sim, vamos testar CS, então, que é o que tá ganhando aí. E logo em seguida a gente volta pro Cyberpunk e testa o Ice Mod lá. Beleza? Aí. Bom, e ó pessoal, passando aqui pra avisar que nós temos o nosso site de promoções, o bentpromos.com, onde a gente posta promoções de notebooks e periféricos, então depois vai lá dar uma olhada que você vai curtir, fechou?